Fala aí galera, tranquilo com vocês, beleza? Então, esse vídeo aqui é para quebrar um pouco do misticismo que o filme criou. Assistiu achando que aquela história que está no filme é a verdadeira. Muita gente que não conheceu a história da banda, que não conheceu a história do Fred Mercury, acha que aquela história é verdadeira. Então, eu estou fazendo esse vídeo aqui para mostrar um pouco do que o filme não contou, né? Cara, eu me senti indignado assistindo aquele filme, eu não gostei do filme, tá? Não, primeiro o Rami Melek, né, o ator que faz o papel do Fred Mercury, na minha opinião, ele não tem nada a ver com o Fred Mercury. A estatura dele, ele parece um cara bem mais baixo do que o Fred Mercury era. Uma caricatura que ele faz assim, ele se esforça o máximo para parecer com o Fred Mercury. Eu não gostei muito assim da atuação dele, embora ele se esforce muito. Eu acho que ele não foi o ator certo para o papel, entendeu? Eu acho que o Sacha Bowen-Cohen, que era a primeira opção, era o mais correto. O que ele queria fazer era realmente contar a história do Fred Mercury para se aproximar ao máximo do que o Fred Mercury realmente foi em vida, né? E não fazer aquela alegoria que o filme mostrou. E como os produtores não quiseram contar a história do modo que ele queria, então ele foi convidado a se retirar do filme. Fora também os problemas com o diretor, com o Brian Singer, né, que na minha opinião é um diretor muito limitado. E também os outros músicos do Queen, que tocaram com o Fred Mercury, eles também estavam produzindo filme. Então eu acho que eles não deixaram contar muitas coisas da vida real ali no filme, né? Enfim, cara, mas assim, eu penso assim, né? Se for fazer um filme biográfico, cara, tem que contar a história do que realmente aconteceu, entendeu? Eu sou muito chato nesse sentido, assim. Se for fazer um filme biográfico, tem que destrinchar mesmo tudo, cara, tem que contar detalhes por detalhes por detalhes. É por isso que o filme do Elton John já é bem mais fiel do que realmente aconteceu, entendeu? Então, até porque o Elton John produziu o filme e ele permitiu que a história do que realmente aconteceu com ele, do que realmente ele fez e tal, estivesse no filme. Enfim, cara, então é isso. Esse filme aqui é para desmistificar aquela história do Queen ali. Muita coisa ali, eles pularam muita coisa, tá? Eu sei que muita gente vai dizer, ah, mas o filme só tem 2 horas, sei lá, né, cara? Então, pô, então não faz o filme, pô, entendeu? Porque se for para fazer um filme, se for para contar a história do Fred Mercury, cara, então tem que ser tem que contar a história do jeito que realmente foi, entendeu? Não pode fazer qualquer coisa. Tem que, enfim, para um cara do naipe do Fred Mercury, cara, assim, esse filme deixou muito a desejar. Eu sei que tem muita gente que pensa como eu, e é isso aí. Agora vamos pro vídeo aqui, espero que você goste. É isso aí, vamos lá. No filme Bohemian Rhapsody, Fred Mercury encontra o guitarrista Brian May e o baterista Roger Taylor pela primeira vez no ano de 1970, durante um show do Smile, banda que deu origem ao Queen. De acordo com Longa, isso aconteceu logo depois de o baterista e vocalista do Smile, Tim Staffel, deixar a banda, e inicialmente o grupo hesitou em aceitar Fred Mercury, mas na vida real o vocalista conheceu seus companheiros de banda enquanto estudava arte e design no Arling Arts College, que ficava em Londres. Fred Mercury era amigo de Tim Staffel e logo se tornou fã do Smile. Quando Tim Staffel deixou o grupo lá no ano de 1970, Fred Mercury se juntou a eles. O filme Bohemian Rhapsody faz parecer que o baixista John Deacon já fazia parte do grupo quando Fred Mercury entrou na banda, e que não houve outras mudanças depois disso. Na verdade, Fred Mercury convenceu Brian May e Roger Taylor a mudarem o nome da banda para Queen, e John Deacon só se juntou a eles no ano de 1971. O filme também apresenta um personagem chamado Ray Foster, que é um executivo da gravadora EMI, que teria recusado a música Bohemian Rhapsody porque era muito longa. Ele teria pedido ao grupo para fazer mais músicas comerciais. Na realidade, segundo a revista Rolling Stones, não houve evidência de que um Ray Foster tenha existido algum dia. A publicação especula que o personagem do filme pode ter sido inspirado no chefe da EMI, Roy Featherstone, embora, ao contrário de Ray Foster do filme, Roy Featherstone era um grande fã do Queen. No filme Bohemian Rhapsody, Fred Mercury encontra a sua namorada Mary Austin na mesma noite em que se juntou à banda lá em 1970, mas, de acordo com a revista Rolling Stones, ele só se interessou por ela até se tornar um líder do Queen. O filme também recria como Fred Mercury conheceu Jim Hutton, seu namorado de longa data. Jim Hutton seria garçom em uma festa organizada por Fred Mercury. Na realidade, eles se conheceram em uma boate na década de 1980, quando Fred Mercury já era um astro do Queen. Mas em uma entrevista ao jornal The Times, lá em 1984, Jim Hutton disse que recusou uma bebida de Fred Mercury porque não o reconheceu. Jim Hutton trabalhava como cabeleireiro no Savoy Hotel quando se encontraram novamente em 1985. Começaram um relacionamento que durou mais de 7 anos, até a morte de Fred Mercury em novembro de 1991. O próprio Jim Hutton foi diagnosticado com AIDS em 1990, mas morreu de câncer de pulmão lá no ano de 2010. Mas os telespectadores não conseguem ver mais sobre Jim Hutton no filme Bohemian Rhapsody, porque o filme termina com o lendário show do Queen no Live Aid, que foi um festival que arrecadou fundos para combater a fome na Etiópia, logo após o reencontro do Fred Mercury com Jim Hutton. Outro motivo pelo qual eu não gostei do filme é que os acontecimentos na vida do Fred Mercury no filme acontecem muito facilmente. Não tem uma dramatização, tipo, o cara vai entrar na banda, ele aceita com muita facilidade. Tudo acontece com muita facilidade e isso me incomodou muito no filme, entendeu? Por isso que eu não gostei tanto. Não tem uma dramatização, não tem... enfim, não tem nada que... não tem um empecilho, algo que dificulte as situações, entendeu? Isso também me incomodou muito mesmo no filme, entendeu? Já próximo ao final do filme, Fred Mercury descobre que tem AIDS e conta aos outros membros da banda antes do show do Live Aid. Essa cena traz um final emotivo para o filme, mas não é exatamente o que aconteceu na vida real. De acordo com Jim Hutton, o cantor descobriu que era portador positivo em 1987 e só anunciou oficialmente no dia 23 de novembro de 1991, ou seja, um dia antes da sua morte. Esta talvez seja a maior crítica em relação ao filme. A morte trágica de Fred Mercury em decorrência da AIDS foi um momento marcante no início dos anos de 1990 para a conscientização sobre a doença. Conectar a AIDS com a sua performance no Live Aid parece leviano e cruel. Sem sombra de dúvidas, a apresentação do Queen no show beneficente Live Aid em Wembley, em Londres, em 1985, foi a mais famosa da história da banda. De acordo com o filme, o grupo se apresentou após um longo período sem se encontrar pessoalmente, mas não foi o que aconteceu na vida real, já que no ano anterior a banda lançou um álbum chamado The Works e fez uma turnê mundial para promover o disco. Outra diferença significativa entre os fatos reais e a ficção do filme é que o Queen nunca se separou de maneira em que o Bohemian Rhapsody relata. No longa-metragem, Fred Mercury assina um contrato solo de $4 milhões, sem contar aos outros membros da banda, o que gera uma tensão no grupo. Na sequência, o cantor diz que precisava dar um tempo da banda e que cada um seguiria o seu próprio caminho. Mas o que aconteceu na vida real é que a banda perdeu o entusiasmo lá por o ano de 1983, após passar uma década em turnê. Os integrantes concordaram em fazer uma pausa e se concentrar em suas carreiras solo. De acordo com a biografia Mercury, do autor Leslie Ann Jones, a banda se dedicou a projetos individuais após o álbum Hot Space, lançado em 1982. No entanto, a revista Rolling Stones explica que os artistas não perderam contato e começaram a trabalhar em 1983 no álbum The Works, que incluiu o grande sucesso Radio Gaga. Muito obrigado por você ter assistido esse vídeo. Até a próxima, espero que você tenha gostado e se puder deixar o seu like aí, eu agradeço, se puder compartilhar, se não é inscrito, se inscreva no canal e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, gente!